Olá! Este é o podcast Contabilidade Essencial Hoje, Amanhã e Sempre. Uma iniciativa do Conselho Regional de Contabilidade do Estado de São Paulo, voltada para todos os profissionais do setor, escritórios de contabilidade e para empresas que contratam seus serviços. Mensalmente você terá aqui informações, opiniões e orientações importantes sobre contabilidade. CRCSP. O planejamento tributário é, sem dúvida, uma das melhores formas para as empresas se organizarem a fim de cumprirem as exigências fiscais junto ao seu município, estado e a federação. Por meio dele, é possível antecipar processos e documentos para já os deixar prontos e reunir as informações corretas para envio à Receita Federal. Com isso, as empresas podem reduzir os impostos a pagar, aproveitar melhor os créditos fiscais, além de se precaverem contra qualquer atraso no envio dos dados. Como efeito duradouro, o planejamento tributário contribui para facilitar a criação de cronogramas que possibilitam às empresas cumprirem suas obrigações fiscais nos prazos certos, com mais facilidade e segurança. Para falarmos mais sobre esse tema que pode contribuir com os profissionais da contabilidade, convidamos para participar do podcast Contabilidade, Essencial Hoje, Amanhã e Sempre, o especialista no assunto Márcio Lério. Nosso entrevistado graduou-se em Ciências Contábeis pela Universidade São Judas Tadeu e é pós-graduado em Controladoria pela Universidade Presbiteriana Mackenzie. É conselheiro do Conselho Regional da Contabilidade do Estado de São Paulo, o CRCSP, e diretor do Escritório de Contabilidade Lério e Silva. Senhor Lério, muito obrigado por sua presença, é um grande prazer tê-lo conosco. Ô Rodrigo, prazer é tudo meu, eu que agradeço pela oportunidade de estar aqui com você hoje, né, para estarmos falando desse tema que é tão importante para as empresas, né, o planejamento tributário. Inclusive, é uma satisfação maior ainda, porque agora, no momento do lançamento dessa conversa nossa, desse podcast, é o momento mais propício para que as empresas e para que os profissionais de contabilidade pensem nesse assunto, Rodrigo. Então, que é final de ano, início de um novo exercício. Então, realmente, é um momento propício para isso, apesar de que é um tema que pode ser aproveitado, né? Tem que ser trabalhado durante todo o ano, né? Então, mais uma vez, agradeço. Vamos lá, Rodrigo. Então, maravilha. Lério, gostaria de começar perguntando qual o passo a passo básico para qualquer planejamento tributário. Olha, Rodrigo, sabe que assim que a empresa é criada, antes mesmo, né, da empresa ser criada, já deve ser pensado no planejamento tributário. Planejamento tributário no momento do planejamento, eu diria que caminha junto com o planejamento estratégico da empresa. Por isso que a primeira coisa que tem que ser definida para um planejamento bem feito é a atividade econômica da empresa, Rodrigo. É fundamental que a empresa seja enquadrada na atividade correta, porque isso pode representar um aumento ou diminuição da carga tributária, tá? Além de representar eventuais riscos para a empresa se ela for classificada numa atividade, num código de atividade incorreto. Eu cito até um exemplo, nós tivemos recentemente uma legislação, um programa emergencial de retomada do setor de eventos. É um programa chamado PERSE, e diversas empresas se beneficiaram desse programa, tanto para parcelamento de débitos, quanto para postergação de impostos, né? Deixar de pagar impostos por um prazo até de 5 anos. Então, realmente, se a empresa não estava enquadrada no que não é correto, eventualmente, ela poderia perder essa oportunidade, né? Então, realmente, a primeira coisa é o CNAE, é o Código de Atividade, é o Objeto Social. Em segundo, Rodrigo, seria o código NCM, o Código de Produtos, né? NCM quer dizer Nomenclatura Comum do Mercosul. Então, é muito importante classificar os produtos corretamente também, definir o NCM correto, porque isso que vai determinar qual que é a tributação que vai ser considerada para determinado produto. E no caso de serviços, também
estabelecer o código correto dos serviços também, onde nós temos uma tabela nacional e também as determinadas prefeituras têm os códigos próprios, mas que se relacionam com os códigos nacionais. Aqui, como terceiro ponto de 5, né, Rodrigo, é importante definir o regime tributário. Isso é fundamental, tá? O regime tributário das empresas, ele pode ser definido uma vez por ano ou na abertura dessa empresa, tá? O regime escolhido no início do exercício é válido para o ano inteiro. Então, nós temos três regimes tributários, o Simples Nacional, o lucro presumido e o lucro real. Vou falar rapidamente, né? O Simples Nacional pode ser utilizado por empresas que têm um faturamento de até 4 milhões e 800 por ano. Até esse número está defasado, né? Considerando a inflação que nós temos tido aí ao longo do tempo, esse número já teria que ser bem corrigido já há alguns anos, tá? Mas hoje o que nós temos é o limite de 4 milhões e 800, tá? Então, diversas empresas, a maior parte das atividades podem se enquadrar no Simples Nacional, onde você é pago um imposto de forma unificada. São unidos diversos impostos, né? O PIS, COFINS, Imposto de Renda, Contribuição Social, INSS Patronal, ICMS, IPI, ISS. São reunidos todos no Simples Nacional, né? No único imposto, e é recolhido mensalmente, né? Geralmente é muito vantajoso para empresas que se enquadram nessa faixa de faturamento. O segundo regime é o lucro presumido. O lucro presumido, o próprio nome já diz, a Receita Federal presume que a empresa tenha determinado percentual de lucro. Por exemplo, empresas comerciais, a presunção é de 8% de lucro. Empresas prestadoras de serviço, 32%. Pode ser 16% também, se faturar até R$ 120 mil. Reais, tá? Então, é um regime onde é determinado o imposto a ser pago, é determinado com base na receita da empresa. Tá? Então, tanto o Simples Nacional quanto o lucro presumido, a base do cálculo do imposto é a receita. E, por fim, o lucro real. Como o próprio nome já diz, a empresa vai pagar impostos realmente sobre o lucro auferido, através do balanço, através da contabilidade, das demonstrações contábeis. Então, Rodrigo, esses são os regimes tributários que nós temos hoje no Brasil. Só frisando que para empresas que faturam acima de 78 milhões, empresas que tenham atividades no mercado financeiro, empresas que recebam lucros do exterior ou que usufruam de benefícios fiscais, são obrigadas a adotar o lucro real. Tá? Tem outras obrigatoriedades, né? Outras questões, requisitos, né? Que obrigam ao lucro real, mas estes são os principais. Tá? Formas de tributação, é obrigatório a contabilidade, Rodrigo. Apesar do Simples Nacional e o lucro presumido serem calculados com base na receita, é fundamental que a empresa tenha uma boa contabilidade, que faça o seu balanço patrimonial, sua demonstração de resultado do exercício, seu fluxo de caixa, enfim, notas explicativas, enfim, todas as demonstrações financeiras contábeis para que tenha uma correta gestão e tenha mais eficiência no planejamento tributário. Tá? É uma norma, é obrigatória, né? A escrituração contábil, e ela é fundamental também para essas questões, né, de definição de tributos, de um planejamento tributário. Bom, um outro ponto muito importante seria aplicar os dispositivos disponíveis para reduzir a carga tributária. Né? Por exemplo, hoje no Brasil existe o PAT, que é o Programa de Alimentação do Trabalhador, para empresas tributadas pelo lucro real. É uma forma também de reduzir o imposto a pagar, pode ter uma redução de até 4% do imposto devido. O juros sobre capital próprio também, para empresas de lucro real, pode representar uma redução da carga tributária. Então, existe essa possibilidade de que a legislação oferece para que a empresa possa, além, lógico, a finalidades
são determinadas, por exemplo, o PAT, né, o Programa de Alimentação do Trabalhador, é fundamental, né, para que mantenha aí o bem-estar do próprio trabalhador. Porém, ele oferece um benefício fiscal para a empresa também, então por que não utilizar, né? Assim como o JCP, o Juros sobre Capital Próprio. Além disso, Rodrigo, é possível verificar outras oportunidades, possibilidades de redução da carga tributária através de regimes especiais, ressarcimento de impostos, o ICMS, que é o imposto mais complexo aí, que eu, na minha opinião, muitas vezes empresas que têm a substituição tributária do ICMS, que é o recolhimento antecipado do imposto, muitas vezes perdem eventualmente algum crédito, né? Então é possível buscar o ressarcimento desse crédito, solicitar o ressarcimento desse crédito, tá? Crédito sobre ativo imobilizado, energia elétrica, enfim, são créditos eventualmente comuns, mas que se a empresa não tiver o devido cuidado, pode deixar de tomar. Então, o profissional da contabilidade é fundamental para que garanta que a empresa usufrua de todas essas possibilidades, Rodrigo. E tem também modelos mais, oportunidades mais complexas, né, eu diria, ou até que sejam em ações judiciais, tá? Como, por exemplo, eu cito a exclusão do ICMS da base de cálculo PIS/COFINS. Empresas que tinham ação ajuizada antes do ano em que foi julgado, né, o questão, puderam retroagir por 5 anos, tá? A partir do momento que entraram com ação. Empresas que não estavam com ação passaram a se beneficiar mais recentemente. Então, isso o profissional da contabilidade tem que estar muito bem informado para orientar as empresas, né, os clientes, os usuários da contabilidade, para que busquem também essas oportunidades, sem falar de aventuras, né, vamos dizer assim, milagres não existem, mas existem sim teses que já passaram aí até por primeira, segunda instância. E que são factíveis, né? São seguras. Então cabe a nós analisarmos e orientarmos os clientes se entram ou não e tomar todos os cuidados aí necessários, tá? Acho, fazendo um resumo, seria sobre a sua pergunta aí, qual passo básico, né, para qualquer planejamento tributário seriam esses. Acho que eu até avancei um pouco, né? Entrei não só no básico, mas um pouco no estratégico aí também, no Não, avançado. tudo bem. Esse podcast é para sanar dúvidas, Lério. E, bom, você já falou, né, da importância do contador no, na elaboração do planejamento tributário, em questão da definição do regime, né, que a empresa se encontra, a definição que a empresa vai adotar. E que outro peso, né, que outras funções o contador tem na elaboração de um planejamento tributário? Olha, o papel do contador aí, né, na questão do planejamento tributário é fundamental. Você citou um dos principais, que é a determinação do regime tributário, que é feito geralmente no final do exercício para o início, né? Entre os meses, eu diria, entre novembro, no máximo em fevereiro, a empresa tem que definir o seu regime tributário para aquele exercício. Então, esse é o item principal do planejamento de fato, tá? Mas o contador, né, com todo respeito às demais profissões, né, de administração, advocacia, enfim, o contador é o profissional mais capacitado em relação a essa questão, porque nós temos todo o conhecimento da parte econômica da empresa, financeiro, né? Então, por isso nós precisamos nos manter atualizados para sempre estar capacitados e orientar os clientes da melhor forma. Porque, Rodrigo, hoje o sistema tributário brasileiro, hoje não, né? Há muitos anos o sistema tributário brasileiro é um dos mais complexos do mundo, né? Você sabe que o Brasil cria, em média, 46 novas regras tributárias por dia. Né? Imagina, por dia útil. Então é uma coisa absurda, né? Aqui nós temos, né, os 26 estados e mais o Distrito Federal, cada estado tem sua legislação própria, né? E sem contar os municípios, né, que geralmente são a legislação é similar, porém cada um tem a sua especificidade também.
Então, realmente é um desafio. As empresas, Rodrigo, gastam no Brasil até 1.500 horas para pagar imposto, né? Então, esse custo burocrático, além da nossa carga tributária ser uma carga tributária alta, né, comparado com outros países, né, nós temos a questão burocrática muito extrema em comparação também com outros países do mundo, tá? Essa questão de se gastar 1.500 horas é muito tempo, né, que poderiam ser utilizadas por nós, profissionais da contabilidade, nós que resolvemos esse problema das empresas, né, das obrigações acessórias aí, tributárias, poderíamos usar esse tempo para outras questões mais estratégicas, mais nobres, aí, poderíamos dizer, relacionadas à nossa profissão, tá? Então, eu até costumo falar, viu, Rodrigo, devido a toda essa complexidade que ultimamente as empresas geralmente têm pago mais imposto do que deveria, por incrível que pareça, né? Porque é tão complexa a legislação que a empresa às vezes acaba deixando de aproveitar oportunidades de créditos ou usando até alíquotas maiores do que deveriam, né? Então, eu acho que o papel do contador realmente é orientar as empresas para que elas sejam mais precisas possível nesse quesito, Rodrigo. Certo, tá aí o peso, né, do contador no, na elaboração de um planejamento tributário para qualquer empresa, né? E Lério, quais são os riscos que as empresas correm por não fazer um planejamento tributário? Bom, o primeiro, né, como eu acabei de dizer, é realmente pagar mais imposto do que deveria, né? Então, devido a todas essas questões tributárias. Porque, assim, hoje, o fazer o planejamento tributário, antigamente eu poderia dizer que era uma questão, um plus para a empresa, né? Uma questão que eventualmente melhoraria a sua margem e seu lucro. Mas hoje deixou de ser, viu, Rodrigo? Hoje é uma questão de sobrevivência, é uma questão de se manter competitivo no mercado. Se você pagar mais impostos do que deveria, o seu concorrente pode estar pagando impostos no limite da legalidade, de forma correta, e se aproveitando de todas as oportunidades, todos os créditos, enfim, todas as possibilidades que são oferecidas aí de forma legal, claro. Então, é muito importante que a empresa faça um bom planejamento tributário, né? E nessa questão, o compliance é fundamental, né, para garantir a conformidade e regularidade fiscal, Rodrigo, porque as obrigações acessórias são diversas, os cálculos de tributos são complexos, principalmente, eu diria, do ICMS, também do PIS e COFINS. Então, o compliance é fundamental, né, em fazer uma boa implantação de processos e procedimentos operacionais dentro da empresa também, né, de uma forma eficaz, um bom sistema, um bom software, né, um ERP, se possível, contar com um serviço de auditoria para checar aí se todas as suas obrigações, se os cálculos de tributos estão corretos, tá? Porque o risco realmente é muito elevado, né, para a empresa devido a toda essa complexidade. Então, o risco maior é de eventualmente pagar imposto de forma incorreta ou cumprir suas obrigações de forma incorreta, e as multas, nesse caso, são muito pesadas. Podem até eventualmente inviabilizar uma empresa caso ela cometa um equívoco mais sério. Então, realmente a questão de compliance é muito importante. Certo. E bom, Lério, com a reforma tributária, né, que a gente espera que seja aplicada em 2023, o que que deve mudar para as empresas em relação ao planejamento tributário? Rodrigo, essa é uma questão que você sabe, né? Já vem sendo discutida há muitos anos, né? Realmente, nesses últimos anos, teve um avanço importante, pelo menos eu não tinha visto ainda um avanço como teve, né, nos últimos anos. Nós tivemos aí uma reforma trabalhista recente, né? E acredito que isso ensejou também no Congresso, no governo, dar maior importância, maior destaque para a questão da reforma tributária.
Porém, eu diria que ela ainda está no estágio de análise e de estudo. Apesar de já ter uma proposta, né, uma segunda fase de reforma tributária aprovada na Câmara dos Deputados, agora ela está no Senado, né, a PEC 110, ainda eu vejo que precisa ser muito discutido, principalmente com a mudança de governo que nós estamos tendo nesse momento que estamos gravando esse podcast, né, Rodrigo? Então, realmente pode ser que as questões voltem aí algumas etapas para que depois sigam, mas independente do governo, é uma questão fundamental e eu acredito que ela deva seguir, né, para o próximo exercício, para os próximos, tá? Porque é uma questão de competitividade do país. Muitas empresas multinacionais deixam de vir para o Brasil. Ou deixam o Brasil, né? Estão aqui, vão embora devido a toda a nossa essa questão tributária, complexidade no nosso sistema tributário, tá? Nós temos aí então, Rodrigo, as propostas na mesa, né? Basicamente o que eu destacaria das propostas, né? Se coloca aí talvez a criação de impostos únicos, né? Reunir impostos num únicos, reduzir o número de impostos que é pago pelas empresas. Por exemplo, existe aí a possibilidade da criação da CBS, Contribuição Social, sobre operações com bens e serviços, que substituiria o PIS e o COFINS. Também está sendo discutido aí a unificação dos demais tributos, né, IPI, ICMS, enfim, centralizar isso, né, dentro de impostos únicos. Além disso, também está sendo discutida a tributação de dividendos, né, Rodrigo? Essa é uma questão muito polêmica, né, porque hoje, né, os dividendos são pagos aos sócios acionistas acionistas de forma isenta de imposto de renda, e existem propostas, não só uma, mas diversas propostas de se tributar os dividendos. Inclusive nos planos de governo dos candidatos, a gente viu que essa questão foi colocada também. A ideia nesse caso é reduzir o imposto da empresa, o imposto de renda é a contribuição, o imposto de renda no caso da pessoa jurídica. Com isso, você aumenta o lucro dela e você faz a distribuição tributando só na distribuição. A ideia, teoricamente, é que a empresa pensa duas vezes antes de retirar dinheiro do seu caixa para que seja feito investimento na própria empresa, né? Essa seria teoricamente, aí uma ideia de incentivo para se tributar os dividendos. Então, eu preciso fazer um estudo sobre a reforma, quais seriam os impactos, né, para as empresas. Por exemplo, a PEC 110, que prevê a tributação dos dividendos, já como passou na Câmara dos Deputados, seria interessante fazer simulações. O que que aconteceria aí na empresa onde o profissional da contabilidade atua se diminuísse o imposto na pessoa jurídica? E se tributasse os dividendos, qual seria o impacto? Haveria um aumento ou redução da carga tributária? Você sabe que até eu cheguei a fazer uns ensaios, e por incrível que pareça, houve até uma pequena diminuição na carga tributária, né, em quatro ou cinco ensaios que nós fizemos. Então, é importante se fazer esse estudo, essa análise, tá? Porém, como eu falei, a reforma tributária é fundamental, porém ainda tem muito o que ser discutido, o que ser estudado, né, principalmente no Congresso. Aqui é uma questão, seria. Oh, Rodrigo, pode falar. Não, eu ia perguntar, Lério. No caso, você já falou da simplificação do pagamento de impostos, né? Possível redução no imposto de renda para as empresas. E o que mais traz a urgência dessa reforma para o setor tributário? Eu vejo que a urgência, Rodrigo, eu vejo que é o crescimento do país, tá? É o desenvolvimento do país. Com a reforma tributária, nós atrairíamos mais empresas estrangeiras para se fazer investimento aqui no Brasil.
Fazendo também essa reforma, focando na área, principalmente na área de indústria e de serviços, né, nós possibilitaríamos que as empresas também fizessem mais investimentos, em tecnologia, para que nós deixássemos, né, de ser um exportador somente de commodities e passássemos a ser também exportadores de produtos prontos, né, e tecnologia também, por que não? O Brasil caminha à frente aí em diversas áreas aí relacionadas à tecnologia, né? Então, aos serviços avançados. Então, eu vejo que é fundamental para isso, Rodrigo. Infelizmente, uma questão que não tem sido discutida e eu vejo como urgente é a questão do ICMS, né? Hoje, o ICMS é um desafio imenso para as empresas, né? Devido a nós temos 27 legislações diferentes e é muito complicado. Quando uma empresa vende para um estado é de uma forma, quando vende para outro estado é de outra forma. Você tem lá o ICMS substituição tributária, você tem o ICMS a parte do diferencial de alíquota. Hoje em dia, com o e-commerce, né, Rodrigo, muitas pessoas têm tido a coragem de empreender, criado aí os seus negócios para vender para o Brasil inteiro. Hoje não tem limite, você vende para o Brasil inteiro e até tem como vender para fora do país. E, puxa, se você abre uma loja online para vender para o país, você tem que pensar não só no seu negócio de comprar bem e vender bem, mas se preocupar muito com a questão tributária. Puxa, eu vou ter que recolher o diferencial de alíquota, então não vou ter. Meu produto tem alguma tributação diferenciada, enfim. Então, realmente, para que nós tenhamos um desenvolvimento econômico e social importante, a reforma tributária se faz muito importante. É fundamental, é fundamental. Vejo que isso vai determinar o crescimento, o avanço do nosso país. Muito obrigado, né, pelo seu tempo, por essa entrevista. Você fica à vontade aqui para fazer as suas considerações finais, tá? Ah, bacana. Olha, Rodrigo, eu gostaria de destacar aí o CRC, né? É uma satisfação estar aqui, porque realmente o CRC São Paulo está preocupado aí na capacitação, no desenvolvimento da nossa profissão, principalmente dentro do estado aqui de São Paulo. Eu vejo que o Conselho Regional de Contabilidade é muito ativo na questão, no quesito aí da educação continuada. E é muito importante, né, nós estarmos aí atualizados, estarmos discutindo. E por que não participar também das decisões que são tomadas lá em Brasília, né, no Congresso? Eu acho que quanto mais nós estarmos aí falando sobre esses assuntos, né, por exemplo, hoje falando nesse podcast sobre planejamento tributário, acho que quanto mais a gente estivermos aí discutindo sobre isso, mais nós vamos ter mais espaço dentro também dos órgãos governamentais, não só através do CRC, que talvez não tenha essa finalidade de forma direta, mas pelas outras entidades de classe, que aqui no caso de São Paulo nós temos todo o congressamento. O SESCOM de São Paulo, junto com a FENACOM, é extremamente ativo nessas questões tributárias, né? Isso junto ao governo. Então, e nós apoiamos o SESCOM, né? Inclusive participamos de comissões junto com eles para contribuir, principalmente na parte técnica, questão técnica, né, do operacional do processo, o que que pode ser melhorado. Então, para mim é uma satisfação. Eu vejo que esse tema é de fundamental importância, tem uma importância social também, né, porque as empresas tendo mais possibilidades, sendo mais competitivas, a gente consegue também com que elas gerem mais empregos, né? E é uma questão de valorização, né, do profissional. Eu acho que eu deixo um recado aqui, né, que no, o profissional da contabilidade precisa sempre se valorizar bastante. Esse trabalho, essa questão, o planejamento tributário é estratégico para as empresas, tá? Apesar de ser algo fundamental, hoje em dia ser
questão de sobrevivência mesmo, né, de se manter competitividade, é muito estratégico. Pode realmente fazer com que a empresa tenha um resultado melhor durante o ano. Então, realmente, o profissional da contabilidade deve ser valorizado, né, hoje falando especificamente dessa questão tributária, tá, Rodrigo? E reforçar a questão de escolher o regime tributário correto. Agora estamos num momento para isso, para quem estiver ouvindo no final do ano, início do exercício, mas sobre isso você pode pensar no exercício inteiro, tá? Mas de todo o planejamento tributário, a escolha do regime tributário que traz maior vantagem para a empresa é de fundamental importância, tá? Então, acho que esses seriam minhas considerações finais. Mais uma vez, eu agradeço pela oportunidade, Rodrigo. Muito bom, Lério. Chegamos ao final do nosso programa. Queremos agradecer a participação do contador e conselheiro do CRCSP, Márcio Lério, e lembrar que os ouvintes podem conferir todos os episódios anteriores nos principais streamings de música e podcasts. Não deixe de acessar o portal e as redes sociais do CRCSP para acompanhar as últimas notícias da entidade. Até o próximo!